E chegamos ao dia 26, a união faz a força. Dia desfavorável para todos os signos. A lua cheia trará mudanças de humor e questionamentos, bem como possessividade e roubos afetivos. Rombos. Roubos, né? Não é roubo. Aproveite e faça. Briga, briga no amor. Faça o escaldapés com o lírio da paz para trazer harmonia. A vibração energética hoje é o 9, que promove estudos, bons períodos para cursos e tudo que tiver na área intelectual. A cor é verde, o quartzo verde. O anjo do dia é o 68, que é o Abuiá. Significado: Deus que dá com liberdade. Hora favorável: 22h20 às 22h40. Salmo 105. Hoje o cristal é sândalo. O banho indicado é lavanda. Sândalo está errado de cristal, né? Vocês me desculpem. É o cristal quartzo rosa. O banho indicado é a lavanda. O santo do dia: São Felipe, Santa Mariana e Nossa Senhora de Caravaggio. Todo mundo adora. Curiosidade: celebração da deusa chinesa guerreira Xin Hua Fui Jin. Uhul! Deve ser o São Jorge lá, né? Número da sorte: 10. Harmonize sua casa colocando um baguá de espelho na porta de entrada para equilibrar todas as áreas da sua vida. Decreto: eu sou frutos da minha união familiar. Unir, unir e unir. Beijo!